Nem todo amanhecer chega fazendo barulho. Alguns chegam em silêncio, trazendo uma nova chance. Talvez ontem tenha sido pesado, mas hoje Deus te deu um novo começo. Respire. Olhe ao redor. Ainda existe beleza esperando você florescer. Hoje eu vou sorrir outra vez. Deus coloriu o céu pra eu viver. Mesmo depois da dor passar, sua luz me ensinou a recomeçar. Este é o dia que o Senhor fez, a alegria vai florescer. Seguro em tuas mãos eu vou, sem medo de viver.